transportar a realidade para o vídeo. Esse é o desafio de 5 jovens de diferentes cidades do Amazonas. Com a câmera na mão, eles se correspondem uns com os outros por meio de vídeos cartas, montando um grande mosaico sobre a vida da Amazônia de hoje. Acompanhe a série Amazônia Postal, aqui na TVE. Nesta semana, de segunda a sexta, sempre às 7:30 da noite.